Vamos receber com carinho e aplausos esta rede da cultura popular do Paraná, para tudo Carreiro Maçu.
Paulo. Vocês são dois povos de jogamento. Você está no jogador, você está no jogador, você está no jogador. Aquele no balanço, nosso lado, no guarda, no jogador, na mais, você é famoso demais, você.
Jesus de Nazaré. E o meu carneiro ele é, pois Jesus abençoado. Meu carneiro ele é, por Jesus abençoado. Quando ele deu um berrado, lhe diz a história eu. Foi quando Jesus nasceu pra perdoar meus pecados. Um minuto, Pastor. Os homenageados do cielo, para si.